Não perca mais nenhum vídeo da TV Evangelizar. Inscreva-se agora! Olá, tudo bem? Bom domingo para todo mundo! Nós estamos começando mais um Terra Boa para todo o Brasil, aqui pela sua TV Evangelizar. Nós estamos no sítio das Palmeiras, aqui é Colombo, região metropolitana de Curitiba. E o programa começa em Cerro Azul, na região metropolitana de Curitiba. Fica a mais ou menos 80 quilômetros da capital do Paraná. Nós fomos conhecer o artesanato em palha de milho, que vem fazendo muito sucesso não só no Brasil, mas no exterior também. Veja. Estamos em Cerro Azul, município do Vale do Ribeira, que fica a 92 quilômetros de Curitiba. A cidade tem 18 mil habitantes e é conhecida pelo cultivo de frutas cítricas. Mas hoje, o que vamos mostrar aqui é um pouco diferente. Um artesanato feito com palha de milho. A responsável é a Maria, que aprendeu a arte com a mãe e há 8 anos teve a ideia de empreender. Começou com uma brincadeira pastoral da criança, onde a gente ia fazer um amigo secreto e a gente queria levar alguma coisa, usar a criatividade, né? Não era para envolver valores, era cada qual inventar o seu presente para trocar. E a gente começou com mínimas coisinhas, um potezinho com tampa diferente, né? Tipo um porta-joia, assim. Levou lá e deu aquela ideia, né? Daí a coordenadora, no momento lá, falou assim, vamos buscar apoio, vamos começar a expor isso em feiras. Daí matéria ajudou a gente, o Sebrae também entrou com alguns contatos, né? E a gente começou a fazer umas feirinhas aqui na Festa da Laranja, o Azul mesmo. E daí a gente conseguiu o Feira de Sabores em Curitiba, né? E daí foi mostrando através dali, né? E o que começou com uma brincadeira, hoje conta com um grupo de 6 artesãs. O trabalho é minucioso. Pega e armazena tudo lá entre abril e maio, que é a época da colheita, né? Você armazena tudo no palhol. E daí você, de conforme que você vai utilizando o milho para os animais, você já vai guardando palha. Daí tem esse processo do tingimento, né? Que é bem, bem longo. Porque tanto que quando você passa para cliente, não, tem 2 opções de valores, né? O natural e o tingimento, né? E às vezes você manda ali um mini filmezinho do processo todo, a cliente valoriza aquilo porque ela vê que aquilo é trabalhoso. Escurece a mão, tudo acontece, né? Então, mas sim, realmente é a chave, né? O tingimento natural, porque é um produto que não tem nada químico e não descora. O resultado é uma infinidade de produtos. São mais de 30 modelos de bolsas, cestas, chapéus, luminárias e cestos organizadores. O grupo de artesãs produz cerca de 180 peças por mês. E os produtos, chegam longe, viu? São distribuídos em várias cidades do Brasil e até fora do país. O responsável por essa parte é o Felipe, filho mais velho da Maria, que mora em Campo Largo, na região metropolitana de Curitiba. Há 5 anos, ele começou a usar as redes sociais para expandir o negócio. Eu recebo o pedido, converso com o cliente, vejo se ele tem alguma demanda, se ele quer alguma coisa específica. Aí disso eu passo para minha mãe, que daí ela redistribui para todas as artesãs lá. Ó, a gente tem que fazer tal coisa. Aí a cada 21 dias eu vou para lá, pego essas coisas e trago para cá, para postar ou correios ou transportadora, até porque lá é mais caro e não chega transportadora. E o negócio cresceu mais de 400% desde então. Os produtos vão para São Paulo, Rio de Janeiro e já chegaram até os Estados Unidos e ao continente europeu. E a ideia é crescer ainda mais. Eu vivo capacitando mais pessoas, né? Que assim como o artesanato mudou a minha vida, eu quero que mude de mais pessoas, né? Mas aí tem que trabalhar com... Tem que ter o talento, o dom mesmo, né? Porque ele é um trabalho, tipo assim, você trabalha parado, mas ele não deixa de exigir muito de você. Principalmente paciência. Tem que ser por amor. Tem que ser por amor. Que espetáculo de trabalhos, hein? Parabéns a todos. Um abraço a Cerro Azul. Gente, já começou a colheita do pêssego e uma família de Presidente Getúlio, em Santa Catarina, que está na atividade há 6 anos para diversificar a produção de tabaco. Deu tão certo, mas deu tão certo, que eles pensam em transformar o pêssego na principal atividade.
minuto da sua atenção para a beleza deste pomar. Galhos arcados e até quebrados de tanto pêssego. Vermelhos, amarelos. A lavoura é da Alice e do Dinho, moradores do município de Presidente Getúlio, no Alto Vale Catarinense. A lavoura de tabaco está bonita, mas nada encanta mais os olhos do que a vizinha, que fica ao lado da casa. Esse ano eu acredito que eu vou chegar na produção, no caso de produzir mais quilos de pêssego do que de fumo, né? Que eu acho que já é um ganho para nós, né? Que no começo era só um auxiliar à renda, hoje está virando já um produto principal, né? Eu no começo eu achei uma loucura, assim, né? Dinho, isso não vai dar certo, né? Tu tem certeza? Mas daí depois eu acabei embarcando, assim, junto com ele, né? E hoje em dia eu acho que eu sou mais apaixonada aqui no pomar do que ele. O plantio começou há 7 anos por influência de um tio do Dinho, que já produziu o fruto. São 350 pés de diferentes variedades, para produzir desde novembro até janeiro. A gente começa com Premier, Precocinho, Sensação. Daí agora a gente já está trabalhando com Esmeralda, Ouro Mel 4, trabalhando alguma coisa com Maciel e Fascínio, né? São os mais tardios que a gente está em produção agora nesta semana, né? O trabalho da lavoura está longe de ser apenas na época da colheita. O bom fruto de agora é garantido nos cuidados o ano inteiro. O custo de produção não é alto, mas ele requer bastante mão de obra pessoal da família, né? Entre eu e minha esposa, né? Os cuidados de raleio, poda, a manter o pomar limpo, que é o principal para não entrar fungos e não dar problemas com bichos, insetos, né? E a gente faz os banhos assim essenciais na época de floração, né? Que a questão de bicho, 90% tem que ser pré-emergencial, né? Cuidar na época de florada, que é onde a mosca trabalha, né? A maior parte da produção de pêssego está concentrada na região sul do país. Para uma boa safra, o clima é essencial, pois a planta necessita de temperaturas específicas para completar o ciclo de forma adequada. Na safra passada, inclusive, este foi um ponto negativo. Teve bastante problemas na época de floração e inverno fora de época, né? O clima ano passado não foi apto para a produção de fruta de caroço, né? Esse ano o inverno veio e no tempo certo, né? Que esse que é o requero, nem frutos de caroço que nem a gente trabalha, né? Não é que precisa de um inverno excessivo, precisa do inverno na hora certa, né? Ele tem que ter a dormência da árvore, né? Um ano a caráter para a produção, o que justifica aquelas cenas que a gente viu no começo da reportagem, de galhos até arcados de tantos frutos. É que apesar do raleio, os pêssegos estão grandes, mais pesados. Praticamente toda a produção é vendida aqui mesmo na propriedade. Tem bastante pêssego, né? Tá vendendo bastante, a gente tá fazendo bastante entrega. O que está acontecendo até agora, a gente está vendendo tudo. Agora, essa semana, que vai ser uma semana que a gente tem mais produção, né? Que daí vamos ver se vão conseguir distribuir esse fruto a todos, né? Para isso, tem banca de frutas na garagem e sistema de colha e pague. Em anos normais, a entrega também é feita para a merenda escolar. É, 90% dos frutos que a gente colhe, a venda é aqui em casa, né? A entrega fora e alguma coisa que a gente tem de recurso de penai nas merendas escolares, né? Não dá 10% da nossa produção que a gente tem, né? Tem gente que vem mesmo para colher mesmo, né? Para colher, para vir aqui, para bater foto, para ver, né? É, daí quando assim acontece de sobrar alguma coisa, eu faço geleia ou a minha sogra ela faz aquelas compotas, né? O fruto é vendido por R$ 4,00 o quilo. Renda que vem em boa hora e que já faz a família Silva ter novos planos. A ideia agora é mudar. Agora a gente está chegando num ponto que vamos trabalhar mais no pomar do que na cultura do fumo. Vamos diminuir o fumo, né? Para fazer o aumento do pomar, que agora sim já virou realidade. Nosso pomar hoje, eu sempre dizia que era uma brincadeira, agora já virou sério, né? A gente já tem compromisso com as pessoas, né? E é de encher os olhos, na verdade, né? Eu sou suspeita a falar, né? Eu gosto daqui, né? Um abraço ao povo querido de Presidente Getúlio em Santa Catarina, aliás, município castigado por muita chuva no final do ano passado. E do pêssego,
a gente fala da banana, outra fruta. Aliás, você sabia que o Brasil produz mais de 7 milhões de toneladas por ano? A banana tem em todas as mesas, ou pelo menos em quase todas as mesas brasileiras. Vamos conhecer um pouco mais dessa fruta. A banana é um alimento rico em potássio, manganês, vitamina C, cobre e vitamina B6. Praticamente sem proteína e gordura, é uma excelente fonte de carboidratos e traz benefícios para a saúde. Faz bem para o coração, auxilia na perda de peso, melhora a saúde dos olhos, ajuda a digestão, faz bem para o cérebro, evita cãibras, melhora a pele e os ossos. Existem muitas variedades: prata, maçã, da terra. Hoje vamos conhecer uma plantação de caturras ou nanicas. Mas não se engane, de nanica ela só tem o nome. Essa espécie pode chegar a medir 20 centímetros. O sorriso no rosto é de quem hoje colhe os frutos do esforço plantado. Fábio Miguel começou como produtor isolado de banana. Hoje, além de agricultor, é presidente de uma cooperativa com 27 cooperados. A Cooperativa de Agricultores Familiares da Colônia Castelhanos existe desde 2006, fica aqui no município de São José dos Pinhais, a mais ou menos 70 quilômetros de Curitiba. 200 hectares plantados, quase 400 mil pés de banana. A produção gira em média de 20 toneladas por semana da fruta. Os produtores, acho que todos são satisfeitos, né? Porque você consegue ver desde o início da cooperativa para hoje, todos os produtores progrediram, né? Então hoje eles conseguiram melhorar a casa, ter o seu próprio carro, ter uma qualidade de vida melhor do que tinham anteriormente. Na fruticultura, a Organização das Nações Unidas para a Alimentação e Agricultura mostra que a banana é o principal produto comercial do mundo. A área plantada é próxima de 5 milhões e meio de hectares e tem uma produção de aproximadamente 114 milhões de toneladas por ano. A Ásia é a maior produtora, com quase 56% da produção mundial, seguida das Américas, com 24,7%. No Brasil, segundo dados do IBGE, os principais produtores estão em São Paulo, Bahia e Santa Catarina. Os produtores da colônia Castelhanos só precisam se preocupar com a colheita. Os demais passos de higienização, preparo, maturação, venda e distribuição são de responsabilidade da cooperativa. Chegou na cooperativa, o produtor hoje não se preocupa mais com a sua produção. Ele só vai ter o seu retorno posteriormente. O produto vendido vai ter o retorno. Estes agricultores ganharam uma janela para o mundo. Com a otimização da produção, até o excedente passou a ser aproveitado. A farinha de banana produzida por eles já é comercializada no exterior. Nós já mandamos um lote para o Canadá e estamos agora fechando com o cliente. Nós vamos mandar para a Espanha e Itália. Então, estamos fazendo uma parceria com o cliente lá, já estamos com nossas embalagens já adequadas, toda a documentação pronta, prontos para começar a produzir, para fornecer para eles agora. Então, isso vai trazer para a comunidade aqui uma grande rentabilidade, né? No caso de retorno de produção, é tudo aquilo que muitas vezes as pessoas estavam perdendo, hoje vai se tornar em renda. Viva a banana, uma fruta bem brasileira. Você sabe que nós da TV Evangelizar valorizamos bastante a família, né? E já que estamos falando de banana, você vai aprender a fazer agora um bolo de casca de banana com o programa Divina Receita. O bolo é rápido de fazer, muito fácil e principalmente saboroso. Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um Divina Receita. Meu nome é Cibele Nega, sou desenvolvedora de receitas da Paraíso do Zero,
vamos fazer uma receita super prática, uma receita de bolo de casca de bananas. Para essa receita, então, nós vamos precisar de 6 cascas de banana picadinhas, 1 copo de farinha de milho, serão 2 copos de açúcar mascavo, 1 copo de farinha de trigo integral. Aqui tem aproximadamente 50 gramas de amendoim. Neste caso, eu usei o amendoim cru. 1 colher de sopa de fermento em pó, 2 bananas, aproximadamente 200 ml de água e 1/4 da medida deste copo, do copo que você usar como medida dos ingredientes secos, de óleo vegetal. Vamos começar pelas cascas de banana, porque elas são um pouquinho mais duras, né, de bater, então nós começamos por elas. Vamos colocar no liquidificador as 6 cascas de banana cortadinhas. Colocamos a medida de água. Caso precisem de um pouquinho mais de água, vai depender da qualidade da banana que vocês estão usando. Pode ser qualquer banana, pode ser a caturra, pode ser uma banana prata, enfim. Conforme a qualidade, conforme se essa banana estiver muito madura, tá? Ou pouco madura, não tão madura assim, é que ela vai soltar mais líquido. O óleo. Vamos bater um pouquinho agora, para depois colocarmos o açúcar juntamente e a banana, né, em pedacinhos, que ela vai fazer a vez do ovo. Como vocês puderam perceber, é uma receita vegana, então não vai nada de origem animal. Aqui não foi ovo e não vai leite também, tá bom, pessoal? Agora vamos colocar a banana picadinha. São 2 bananas picadas, né? Vamos colocar o açúcar. E vamos bater mais um pouquinho. Prontinho, foi o suficiente. Ficou já bem homogênea a nossa mistura, né? Conseguimos aqui triturar a casca de banana. Agora vamos então poder misturar os nossos ingredientes secos para depois colocarmos a mistura que está no liquidificador e colocarmos o nosso bolo para assar. Vamos lá. Aqui independe da ordem, certo? Então, aqui está a farinha de milho, 1 copo de farinha de milho, como nós falamos, 1 copo de farinha integral, dá uma mexidinha, sempre misturando bem para quando vir o líquido já estar um pouquinho misturado. Aqui vem o fermento. E por último, o amendoim, que é opcional, tá? Se você não tiver o amendoim em casa, não precisa pôr, que teu bolo vai ficar bom do mesmo jeito, vai ficar bem gostoso. Vamos então à parte do liquidificador. Como vocês viram, olha a cor que ficou, parece até que tem chocolate na nossa receita, gente, mas essa aqui é a força da nossa casca de banana, olha quanta riqueza. Agora vamos misturando, é só misturar, vocês não precisam de batedeira, não precisam de nada em especial, tá? E agora nós vamos colocar em uma forma untada apenas com óleo, não precisa mais nada. Passou um olhinho na forma, um olhinho vegetal, é o suficiente. E a gente vai agora colocar o nosso delicioso bolinho para assar. Olha que massa bonita, certo? Uma massa bem bonita mesmo e bem cheirosa. Pena que TV não tem cheiro, porque tá muito gostoso esse daqui, tá bem apetitoso já. A gente, né, espalha um pouquinho aqui.
vamos agora para assar. Aqui, olha, está o bolo já assado. Este aqui é um bolo que eu assei anteriormente, né? Já tá friozinho. Quero mostrar para vocês, então, como ficou a nossa receita, olha. Uma receita bem nutritiva, um bolinho bem gostoso, tá? Tenho certeza que a criançada vai amar, vai poder comer à vontade, porque é uma receita muito nutritiva e muito saborosa para a família inteira. Obrigado e até mais. Essa aqui ainda é pequena, né? E pelo jeito vai levar mais ou menos um ano para dar cachos. E quando começar a dar, serão muitos. Por falar em banana, o intervalo é rápido. Eu vou comer um pedaço de bolo. Não perca mais nenhum vídeo da TV Evangelizar. Inscreva-se agora! Voltamos com Terra Boa deste domingo para todo o Brasil e muito obrigado pela sua companhia. Vamos falar do leite orgânico, que vem ganhando cada vez mais espaço no Brasil. E os benefícios são inúmeros, não só para quem consome, principalmente para os animais que produzem. Veja. Na feira, os produtos do Seu João fazem sucesso. Ele vende coalhada, manteiga e requeijão feitos com leite orgânico. O produto dele é excelente, né? Produto bem natural, né? Não tem agrotóxico, não tem conservante. E as crianças não ficam sem. A mulher sempre pede aqui. Sempre compro a manteiga dele e a coalhada. Eu compro tudo que ele oferece, né? Mas a manteiga dele é muito especial. A manteiga dele é sensacional, uma delícia. A matéria-prima vem da propriedade dele em Bocaiúva do Sul, na região metropolitana de Curitiba. São 11 vacas e hoje 4 estão em lactação. Mas Seu João faz questão de esclarecer. Aqui ele não tem empregados nem animais. São todos amigos e parceiros. É tudo pensado no bem-estar animal. O animal aqui, ele é considerado um parceiro. Ele não produz leite. Para nós, ele é um parceiro. Então, ele é tratado como se fosse da família. Todas elas têm nome, se você chama pelo nome, elas vêm. A ordenha é mecanizada, mas todo o processo de manejo é diferenciado, a começar pela higienização, feita com uma solução de própolis e linhaça. A alimentação também é natural, com feno, aveia preta, que ele cultiva na propriedade, semente de girassol e farelo de soja. Tudo é sem agrotóxico e não é transgênico. É o que garante a certificação de propriedade orgânica. Toda a produção de leite é processada no laticínio que Seu João construiu. Os cerca de 400 litros semanais viram 10 quilos de manteiga, 25 de requeijão colonial e 30 de coalhada. Dá um trabalhão, mas o Seu João faz tudo com muito amor e carinho. Primeiramente, você tem que gostar daquilo que você faz. Se você está num serviço que você não gosta de fazer, não dá resultado nenhum, né? Então o pessoal diz, mas quando o senhor investiu aqui? Olha, isso aí para mim, eu não fiz um investimento pensando em ter ele de volta dali um ano, dois anos, né? Hoje, por exemplo, a gente tem uma clientela muito grande e cada vez aumenta mais. A procura, todo mês dá para dizer que aumenta a procura dos produtos, né? É um produto diferenciado, é mais caro? É, mas o custo-benefício é outro. É de olho nesse nicho de mercado que o Cássio decidiu investir. Na propriedade da família, ele iniciou a produção de leite orgânico também. Hoje tem 2 animais em lactação, mas a ideia é ter pelo menos 30 em 8 anos. O laticínio está em fase de aprovação. Assim que obtiver as devidas autorizações, vai colocar tudo para funcionar. A ideia é fazer queijo e manteiga para vender. É bem diferenciado. Desde a parte produtiva, que o manejo das vacas é completamente diferente, né? Até o produto final, que aí ele passa a ser até artesanal. E bem mais saudável. Muito mais saudável. Capacitar produtores que querem investir na produção orgânica é a função do Centro Paranaense de Referência em Agroecologia. A estimativa é que a migração da produção demore pelo menos 2 anos. Isso porque são muitas mudanças na propriedade. A começar pela alimentação dos animais, que deve ser essencialmente o pasto.
Tudo que for concentrado não pode ser feito de grãos transgênicos. Eles também precisam ter água limpa à vontade e o uso de medicamentos é muito restrito. Somente as vacinas obrigatórias de aftosa e brucelose podem ser aplicadas. Antibióticos, nem pensar. Os animais passam praticamente 24 horas do dia, né, tirando a parte da ordenha na pastagem, né, se alimentando com pasto ou com uma suplementação também produzida aqui, à base de silagem de milho, né, mas onde eles estão convivendo de forma harmoniosa, né, tanto com os tratadores, né, e entre eles, que favorece então toda essa produção mais ecológica. O manejo também é totalmente diferente da criação convencional. Diariamente, os animais são escovados por alguns minutos. Isso faz com que eles fiquem muito mais dóceis e produzam leite de maior qualidade. Esse contato direto, né, sempre se passando mão, para que realmente mostrar para o animal que nós não somos alguém que queira prejudicar ele ou trazer alguma coisa de ruim. Então nós queremos trazer sensações boas para ele. Numa questão de 15 dias, muda o comportamento do animal. Né, ele deixa de enxergar nós como uma pessoa que possa trazer uma ameaça, né, com uma pessoa que quer levar uma coisa boa. Esse contato dos animais com o homem é feito desde que eles são pequenininhos. Esses terneiros, por exemplo, vão começar a ser desmamados agora, com cerca de 90 dias. E para tentar reduzir o estresse desse processo, são utilizados florais, feitos aqui mesmo, no centro. Na hora de desmama, ela sente, ela vai perder esse contato. Nós trabalhamos com vacas amas aqui, então esse contato com as vacas, o leite. Então, antes de ele sentir essa perda, a gente começa a trabalhar com florais. A produção orgânica dá um trabalhão. Não é fácil conseguir a certificação, mas o retorno financeiro é certo, pois agrega valor ao produto e ainda traz benefícios à saúde. Nós, consumidores, né, desses produtos orgânicos, a vantagem nossa é que nós estamos se alimentando com produtos, né, que não tenham resíduos químicos, né, antibióticos, anti-inflamatórios, vermífugos, carrapaticidas, né, que muitas vezes são colocados de forma errada na produção de leite convencional. E também temos a vantagem, que isso já foi feito várias pesquisas, onde demonstra que o leite produzido, leite orgânico produzido na pastagem, tem mais ômega 3. Então tem mais substâncias que trazem saúde para o ser humano. É um pouco mais caro? É, mas vale a pena, né? Gente, o Terra Boa fica por aqui. Eu quero agradecer a sua audiência, você que nos acompanha em todos os cantos do Brasil. Muito obrigado pela sua participação conosco. Se você quiser rever este e outros conteúdos da nossa programação, o endereço está aqui no nosso canal do YouTube. Nos acompanhe também nas nossas redes sociais. Nós voltamos na semana que vem. Aliás, aproveite bem a sua semana. Muito obrigado. Fiquem todos com Deus. Tchau, gente.